O programa a seguir é livre para todos os públicos. Olá, boa noite. Está no ar a edição desta segunda, dia 18 de março, do Jornal da Câmara. A campanha para a instalação do BAEP, Batalhão de Ações Especiais da Polícia Militar em Piracicaba, foi reforçada com a coleta de assinaturas para um abaixo-assinado. Na semana passada, uma equipe da Prefeitura, em conjunto com a Câmara, esteve no Terminal Central para colher assinaturas. O vereador Pedro Kawai esteve no Terminal Central de Integração para acompanhar a coleta de assinaturas. O prefeito Barjas Negre também esteve no local. Não há um prazo para que o abaixo-assinado seja entregue, mas a expectativa é de que em abril, o governador João Doria anuncie a vinda do BAEP, Batalhão de Ações Especiais da Polícia Militar, para Piracicaba, cumprindo assim uma promessa de campanha. Os BAEPs foram criados para combater o crime de maneira mais ostensiva no estado, e as equipes atuam de forma semelhante aos padrões do policiamento de choque. A articulação política da Câmara, da Prefeitura, só vai ter embasamento e vai ganhar mais corpo com a participação popular. Então esse abaixo-assinado é muito importante para que a população mostre também o seu interesse, a sua preocupação com segurança no dia a dia da população. Então é por isso que estamos aqui hoje no Terminal Central, colhendo assinaturas, pedindo a participação popular, para que cada vez mais o governador João Doria perceba essa nossa intenção, ajude-nos na instalação, que é uma promessa de campanha dele, e que venha em breve nesse próximo anúncio que ele vai fazer de instalação de BAEPs. A campanha da Câmara e da Prefeitura para a vinda do BAEP também conta com o apoio do deputado estadual Roberto Moraes, da Diocese de Piracicaba, do Conselho dos Corretores de Imóveis, dos Conselhos de Segurança e dos jornais Gazeta de Piracicaba e Jornal de Piracicaba. Terá continuidade com a coleta de assinaturas, que pode ser feita também na Câmara de Vereadores, e com a sensibilização da população, que pede por mais segurança. Hoje em dia a gente não tem segurança mais para andar na rua, sair à noite com a família, frequentar uma praça pública. A gente não tem condição de sair mais, né? Até de carro dá medo de sair à noite. E o senhor acredita que com a vinda de um BAEP isso pode melhorar? Ah, com certeza, só vai dar para trazer melhora para a cidade. Os policiais, todos aí, defesa civil, não sei o quê, estão fazendo, acho que, a parte deles. Mas eu praticamente sou piracicabana, que eu moro aqui há quase 20 anos. Então, uma coisa ou outra a gente chama atenção, já cheguei até a chamar a polícia militar, né? Eu acho que principalmente os aposentados que andam aí a pé, que nem eu, pela rua, precisa de mais segurança. Eu quero que venha o BAEP para a segurança, porque Piracicaba precisa, Piracicaba é grande, precisa de uma segurança boa, melhor. Palestra promovida pela Escola do Legislativo na semana passada abordou os direitos do consumidor. Somos todos consumidores. Foi com esta frase que o presidente norte-americano John Kennedy defendeu pela primeira vez o direito do consumidor, que foi tema de uma palestra realizada na última quinta-feira na Escola do Legislativo. O advogado Bruno César Silva de Conte, um dos palestrantes, abriu o evento explicando a origem do direito do consumidor e debateu mudanças em leis recentes, como a que torna ilegal a cobrança de taxas em vendas de ingresso online, e também a importância de refletir sobre os direitos futuros, com as evoluções tecnológicas mudando tão rápido. E o que a gente discutiu e debateu hoje vai ser realidade há 5 anos. Por exemplo, aqui em Piracicaba, há 2 anos atrás, parecia impossível existir Uber. Não tão longe, há 1 ano, tinha 5 Ubers. Hoje, quantos Ubers não existem? Isso citando no Uber. E um exemplo que eu citei do Uber aqui, que ele usa uma tecnologia que chama Michelangelo, que se utiliza da inteligência artificial para fazer um mapeamento das cidades. Ou seja, daqui a 5, 10 anos, aí o prazo não tem como ser preciso, o Uber não vai precisar mais de motorista. Rafael Corlatti Dornelas foi o segundo advogado a palestrar. Em sua fala, ele explorou as novidades em algumas leis e citou exemplos de casos usuais em que os direitos do consumidor são questionados. Tempo de internação. Os planos de saúde limitavam. Se você tinha uma doença,
Normalmente os exemplos mais citados são câncer, por exemplo, uma doenças graves. Eles diziam, você pode ficar internado por 40 dias, por exemplo. Depois desse prazo, ou você morre, ou você paga a internação. E os tribunais vêm decidindo, não existe um prazo. Você vai ficar internado o tempo necessário que for. Fornecimento de medicamentos também é uma novidade. Medicamentos caros, que a pessoa precisa para uma doença rara. Os tribunais têm condenado os planos de saúde a fornecerem esses medicamentos se foi um pedido feito pelo médico. Já César Maurício Zanlucchi abordou o direito tributário e explicou o papel do Estado na garantia dos direitos do consumidor. Eu costumo dizer que a gente entrega parte do nosso patrimônio para o Estado para que eu possa ter protegido o restante. Então, eu dou parte do meu patrimônio para o Estado para ele prestar esse serviço para que eu possa ter as garantias, então, da manutenção do restante. Então, o direito tributário seria mais ou menos isso. Eu vou colaborar com o Estado, passando parte do meu patrimônio para ele, para que ele possa gerar a prestação de serviços públicos, principalmente os serviços de educação, saúde e segurança. A vereadora Nancy Tami prestigiou o evento e ressaltou a importância do conhecimento de direitos e deveres para a construção da cidadania. Principalmente numa sociedade capitalista, né? Eu acho que essa questão do consumo e organizar isso de uma forma que os direitos do consumidor sejam evidenciados, conhecidos e que possa exercer sua cidadania, também eu acho que nesse espaço é fundamental. Então é papel da escola, como o primeiro eixo dela, que é a promoção da cidadania, além da formação de lideranças e difusão de conhecimento, que também é o caso aqui de hoje, mas a gente se torna cidadão e cidadã quando nós conhecemos melhor nossos direitos e também, claro, os deveres. A estudante Beatriz Odorsic atua como consultora financeira e, ao participar do evento, conseguiu tirar dúvidas que a ajudarão na carreira e saiu muito satisfeita. Achei bem interessante, principalmente por trabalhar a questão de, né, direito do consumidor, que todos somos consumidores, só que a gente não tem nem noção do que é nosso direito, do que é direito da empresa, né, do fornecedor, enfim. Então, acho que foi isso que eu mais gostei também no evento, saber até onde vai os limites, até o que você tem realmente de direito, até onde você pode cobrar ou não, por algum dano, enfim. E você tomar esse conhecimento para si, né, de realmente entender como funciona esse mercado e quando você está no direito ou não de punir alguém, enfim. O PROCON é o principal órgão de defesa do consumidor. Está presente em todos os municípios e estados brasileiros. É a ele que a população recorre quando está insatisfeita com algum produto ou serviço prestado. Aqui em Piracicaba, o PROCON fica no térreo 2 do Centro Cívico e atende diariamente em horário comercial ou também pelo telefone 151. Servidores do Tribunal de Justiça foram homenageados em reunião solene promovida pelo vereador Laércio Trevisan Júnior. Solenidade promovida pelo vereador Trevisan Júnior na noite da última sexta-feira marcou o dia dos servidores do Tribunal de Justiça. Foram homenageados Eliana Aparecida Espadoto, escrevente técnico judiciário, José Marcos Frigato, escrivão judicial, Mauro Edival Leite, agente operacional judiciário, José Reinaldo Forte, agente judiciário, Dirceu Roberto Giraldo, chefe do cartório distribuidor, Carlos Winkler, oficial de justiça aposentado, indicado pela Associação dos Oficiais de Justiça do Estado, Paulo Roberto Gava, oficial substituto do primeiro registro de imóveis e anexos de Piracicaba, e também Márcia Bernadette Zanoni Franco, titular do terceiro tabelião de notas de Piracicaba, que falou à TV Câmara em nome dos demais. Esse reconhecimento pelo serviço que nós prestamos à população, o serviço eminentemente da justiça, com as nossas atividades, e esse reconhecimento é muito gratificante, tanto para o pessoal do extrajudicial, que é o meu caso, como também do judicial. Afinal, a gente dá a nossa colaboração para que se faça a cidadania. A homenagem é o reconhecimento da história do Poder Judiciário na cidade de Piracicaba, como também reconhecer e valorizar todos aqueles que passaram pelo fórum, pelo Poder Judiciário de Piracicaba, como os que estão ainda prestando relevante serviço à sociedade piracicabana. Durante a solenidade, houve a apresentação do coral do Fórum Dr. Francisco Morato, da comarca de Piracicaba, sob a regência de Hilário
Clara Crestana. Municípios da região iniciaram conversas para se criar abrigos para recolher animais abandonados, atropelados ou resgatados. A primeira reunião aconteceu na última quarta e contou com a participação do vereador José Aparecido Longato. Reunião realizada em Santa Gertrudes com a presença de representantes e municípios que integram o aglomerado urbano de Piracicaba, discutiu medidas para proteger a fauna silvestre nas cidades de abrangência do GAEMA, que é o Grupo de Atuação Especial de Defesa do Meio Ambiente, sediado em Piracicaba. O vereador José Aparecido Longato participou do encontro. Vereadores e demais autoridades da região discutiram nesta sala a Lei Estadual de 2005, que prevê a proteção aos animais no estado de São Paulo. A reunião foi presidida pelo secretário municipal do Meio Ambiente de Santa Bárbara do Oeste, Fábio Diniz. Ele disse à TV Câmara da necessidade de se criar em âmbito regional um CRAS, que é o Centro de Reabilitação de Animais Silvestres. Os municípios hoje eles não estão muito bem estruturados, seja com relação a equipamentos, a estrutura física, mas também a capacidade técnica para resgatar esses animais, reabilitar eles e reintroduzir eles na natureza. Então, a intenção desse grupo de trabalho, na verdade, é criar uma política pública regional para atender esse tipo de demanda, que é cada vez mais crescente. Além do problema da invasão de animais nos grandes centros, segundo dados apresentados na reunião, 9.940 animais, entre aves, répteis e felinos, foram apreendidos na região de 2013 a 2017, de forma irregular, pela Polícia Militar Ambiental. Em Campinas foram 1.973 casos, sendo que em Piracicaba os números passaram de 1.000 apreensões. Esta bióloga do Zoológico Municipal de Piracicaba afirmou que não existe mais o trabalho de resgate de animais por parte da Polícia Militar Ambiental. Antigamente existia uma maior participação da Polícia Militar Ambiental, o número do efetivo da polícia era maior, eles tinham condições de atender melhor aos chamados. Hoje nós recebemos, por conta da polícia, não temos mais o policiamento ambiental na cidade de Piracicaba. Hoje eles estão localizados em Rio Claro e do efetivo ser muito pouco, eles já não têm mais condições de dar esse atendimento, de nos dar esse suporte. Então, recebemos uma quantidade muito grande de animais extraoficiais. Então, o que seria correto, que era a população entregar os animais à polícia ambiental e esses animais chegarem até o zoológico de forma oficial com um documento, hoje a gente acaba recebendo esses animais diretamente da população, o que não é correto. E quem pensa que são apenas os animais de grande porte que são apreendidos na região, como é o caso de onças, se enganou. Pessoas que mantêm animais silvestres, como é o caso de passarinheiros, engrossam as estatísticas. Nesta reunião foram propostas as seguintes medidas: estruturação dos municípios da região para lidar com a proteção da fauna silvestre, elaboração de planos e manejo da fauna em nível regional e estabelecimento de procedimentos regionais para a proteção e manejo da fauna. Piracicaba, Rio Claro e Santa Bárbara do Oeste ficariam na coordenação dos trabalhos. O vereador José Aparecido Longato demonstrou preocupação com relação ao custo de se manter um centro para a proteção de animais, já que os municípios estão enfrentando problemas de arrecadação. Hoje, a situação econômica do país está complicada e os prefeitos não têm condições de manter funcionando todos os órgãos necessários da cidade. Então, a manutenção da cidade hoje custa para o prefeito umas dores de cabeça tremendo. Então, esses animais terão que ser discutidos regionalmente. A intenção é que esse grupo de trabalho que já existe, essa câmara técnica que já existe para o PDUID do aglomerado urbano de Piracicaba, ele seja também o grupo de trabalho voltado para tratamento da questão da proteção da fauna silvestre.
Os organizadores do 5º Seminário Técnico de Defesa Pessoal foram homenageados com voto de congratulações por iniciativa do vereador Laércio Trevisan Júnior. Na última quinta-feira à noite, o vereador Trevisan Júnior homenageou os organizadores do 5º Seminário Técnico de Defesa Pessoal israelense, Krav Maga, e Panantucan, que é o boxe filipino. Compareceram no ato solene Rafael de Jesus Gomes Portela, diretor da equipe Brazilian Combat Advanced System, e os instrutores Ayrton Faria dos Santos Júnior e Leandro Fontes, além do aluno Cláudio Luiz Pavão. O voto também é extensivo aos instrutores Eduardo Augusto Reis Baeta, Fábio Henrique Del Neri e Felipe André dos Santos Alves, e aos mestres Alisson Aparecido Protásio e Gilberto Martins Seon. Rafael destacou que as instruções israelenses de defesa pessoal são repassadas às forças policiais do Brasil. O seminário ele tem como finalidade desenvolver aptidões voltadas para o âmbito de defesa pessoal, tentar potencializar o que nós vemos em Israel e trazer o que há de melhor hoje em termos de defesa pessoal urbana, tática, operacional, para nossos membros, tanto para civis, bem como para toda a sociedade voltado para forças especiais, né, área de segurança pública, tentando, na realidade, contribuir de alguma maneira para a nossa tão pesarosa sociedade, né? O país é lindo, mas infelizmente faltam algumas coisas, alguns componentes, e nós achamos que trazendo isso que funciona em Israel, a gente acha que pode contribuir um pouquinho para a sociedade, tanto Piracicabana, bem como nacional. Primeiramente, valorizar o esporte. Segundo, o esporte eu sempre, quando pratiquei, disciplina as pessoas, disciplina os jovens, isso é importante. Também adquirir a defesa pessoal em situações arriscadas, em situações que a gente vê acontecer no dia a dia, é uma defesa pessoal que uma pessoa pode proteger várias pessoas, isso é muito importante. Então, razão dessa homenagem ao mestre Portela, toda a sua equipe e à prática esportiva do Krav Maga. Confira agora as vagas de emprego disponíveis no CAT, Centro de Atendimento ao Trabalhador. Há vagas disponíveis para assistente técnico, auxiliar de barman, auxiliar de sushiman, barman, corretor de imóveis, cozinheiro, eletromecânico, encarregado de lanchonete, gerente de manutenção automotiva, líder de manutenção diesel, metre, mecânico de ar-condicionado, mecânico de manutenção, mecânico de ônibus, motorista carreteiro, subchefe de cozinha e técnico em nutrição. Para pessoas com deficiência, há vagas disponíveis para auxiliar de produção e auxiliar de garçom. Os interessados podem procurar a Secretaria Municipal do Trabalho e Renda de segunda a quinta-feira, das 8 da manhã às 5 horas da tarde, e às sextas-feiras, das 8 às 4 horas da tarde, no endereço que aparece na tela. Para mais informações, acesse centre.piracicaba.sp.gov.br. A diretora do Departamento de Comunicação da Câmara, Valéria Rodrigues, apresentou na semana passada, no 3º Congresso Nacional de Comunicação Legislativa, em São Paulo, o projeto Rumo ao Parlamento Aberto. O evento é organizado pelo Instituto Pró-Legislativo. Durante a sua apresentação, Valéria enfatizou as diversas ações com o intuito de abrir a Câmara à população, como o estímulo ao uso da tribuna popular, a transmissão ao vivo e a cobertura das licitações da Casa, a consulta pública sobre o Parlamento Aberto, assim como a melhora da relação com a imprensa local. Também estão sendo realizados diversos vídeos, com o intuito de mostrar como funciona a Casa de Leis, como que você confere a seguir. Estamos aqui hoje com as representantes do coletivo Delibera Brasil, a Silvia Cervellini e a Juliana Frattini, que participaram de uma atividade aqui na Escola do Legislativo para apresentar os mini-públicos e também como isso tem importância na participação cidadã. Silvia, o que é ou o que são os mini-públicos? Então, os mini-públicos são uma forma de viabilizar uma participação cidadã diferente, que é uma participação cidadã com deliberação.
que a gente convoca um grupo representativo de cidadãos para representar o público geral. Eles se informam sobre um tema, entendem com especialistas as consequências de uma decisão daquele tema, daquele problema, e aí trocam experiências entre si e aí chegam numa solução e convergem para um consenso, a busca de consenso. Nem sempre é possível ter consenso, mas se busca o consenso. Eles funcionam para ajudar organizações, poder público, lideranças, movimentos sociais a encontrar, às vezes, soluções para decisões difíceis. E quais são as experiências que nós já temos no Brasil de mini públicos? O Delibera Brasil tem duas experiências, que nós começamos em setembro de 2017. Fizemos um mini público em parceria com o Instituto Nosso Ilhéu sobre regulamentação de mototáxi. E aí a gente teve uma outra experiência em São Miguel Paulista, no território La Pena, com a Fundação Tite Setúbal, para reformar uma rua principal do bairro em São Miguel Paulista. Nós temos uma terceira experiência, que é mais de um projeto internacional, que a gente está colaborando com uma instituição francesa, a Mission Publique, que é uma deliberação cidadã sobre o futuro da internet. Então é a voz dos cidadãos colocada no centro de decisões sobre questões as mais variadas possíveis. Se você quiser saber mais sobre o coletivo Delibera Brasil e também entender como funciona melhor os mini públicos e como que isso pode afetar a sua vida como cidadão, procure lá o Delibera Brasil no Facebook e no Twitter. Câmara, rumo ao Parlamento Aberto. Veja os eventos que acontecerão esta semana na Câmara de Piracicaba. A Escola do Legislativo oferece na próxima terça e quarta-feira o curso Compras Governamentais, aplicação dos benefícios legais para micro e pequenas empresas, com participação do consultor de políticas públicas do SEBRAE, Eduardo Mercadante. Os encontros começam às 8h30 da manhã. Ainda na quarta-feira, a partir das 7h30 da noite, acontece o curso Paisagismo Sustentável. As inscrições ainda estão abertas e irão até o dia 18. Para fazer a inscrição e saber mais sobre os cursos, acesse o site da Escola do Legislativo. Na quinta-feira, 21 de março, haverá abertura para licitação de pregão presencial, do tipo menor preço global, para aquisição de 5 microcomputadores. O evento será na sala de reuniões do prédio anexo da Câmara, a partir das 9 horas da manhã. Na sexta-feira, 22 de março, o vereador Paulo Campos entregará ao Dr. Luiz Baldini Neto o título de cidadão piracicabano. O evento tem início às 7h30 da noite no Salão Nobre da Casa de Leis. Acompanhe os eventos ao vivo por meio dos canais 8 da NET, 9 da Vivo, 60.4 da sua TV digital, pelo nosso site ou presencialmente na rua Alferes José Caetano, número 834. Termina aqui esta edição do Jornal da Câmara. As reportagens apresentadas estão no site camarapiracicaba.sp.gov.br/tvcâmara. Fique agora com a nossa programação ao vivo, com a reunião ordinária desta segunda, dia 18 de março. Na próxima quinta, Marcelo Bandeira está de volta com mais notícias do Legislativo Municipal. Até lá!